Sempre ouvi falar que mulher nasceu para pilotar fogão, mas eu nasci para pilotar caminhão. Ser motorista e mulher ainda é muito difícil, sem contar os perrengues que a gente tem que passar na estrada. Eu amo o que eu faço, eu amo ser motorista, eu amo pilotar o caminhão. Eu ando nesse Brasilzão afora, tranquila, porque eu estou protegida pela ASCTruck. Faça chuva ou faça sol, caminhão bem protegido é aqui. ASCTruck, há mais de 10 anos protegendo o seu caminhão.